Fala galerinha, tudo bem com vocês? Meu nome é Alan e no vídeo de hoje, pessoal, vou estar mostrando para vocês um pouco mais sobre a fonte automotiva da JFA, tá pessoal? Esse modelo é Slim, 36 amperes. Vou estar dando para vocês algumas dicas de instalação, ensinando para vocês, comentando sobre o produto. Então acompanhe esse vídeo até o final que tá bem interessante. Se você ainda não é inscrito no meu canal, se inscreva aí embaixo, deixa o like no vídeo para ele estar crescendo mais e mais, tá pessoal? Isso me ajuda muito. O canal aí tem mais conteúdo bem legal sobre fonte, sobre JFA. Confere lá que vocês vão curtir bastante, tá, pessoal? Então é isso, sem enrolação, bora pro vídeo? Então, galerinha, a gente tá aqui hoje com essa fonte automotiva aqui, ó. Muito show. JFA Eletrônicos, né? Pra quem conhece, já sabe que é produto de ótima qualidade. Muito bom. Esse modelo aqui é Slim, tá? 36 amperes, tá, pessoal? Ela é muito bom, muito show de bola, porque ela tem o sistema SCI, tá, pessoal? SCI, pra você que não sabe, é o sistema de carga inteligente. Ele sabe quando sua bateria tá boa, tá ruim, ele já carrega ali, já para de carregar na hora certa. Então, tipo assim, é uma fonte bem inteligente, não vai prejudicar sua bateria, tá? Por isso que o JFA tem crescido cada dia mais e mais. Tá, galera? Então vou ensinar pra vocês aqui, dar umas dicas de instalação pra você não tá fazendo errado. E isso aí, fechou? E dar algumas dicas também de que você não pode estar fazendo com fontes automotivas, beleza? Galera, de início, aqui, antes que a gente ligue os fios, tem o quê? O mais e o menos. Essa fonte a gente normalmente liga só dois fios, tá? Mais aqui, já tá até com o vermelho, e o menos ali, o branco, só pra diferenciar. Pessoal, o bom, o certo, é a gente mandar os fios direto para alguma bateria, se você for usar a bateria auxiliar aí, né? Provavelmente quem usa a fonte usa, porque quer carregar as baterias. Se você já tivesse um automotivo aí, já tiver fiação passada grossa, já que liga na outra bateria, aquela coisa toda, você vai fixar essa fonte num lugar bom, que não tenha vibração, não mole nem nada, e vai ligar aqui um fio. Aqui a gente não consegue entrar com um fio muito grosso, tá, pessoal? Aqui a gente consegue entrar com um fio de mais ou menos uns 6 milímetros. Se você colocar fio de 16 aqui, a não ser que você só coloque um redutor, se não colocar redutor fica ruim. Então você vê um fio grosso que entra aqui, 6 mais ou menos, talvez 10 entra, solda, estanha as pontas. Aí você vai ligar um fio aqui no mais, que é o positivo, puxar e ligar direto da sua bateria lá, auxiliar, e o menos ligar direto na bateria auxiliar no menos, tá? A forma certa é isso. Se você não for usar duas baterias, talvez você tenha só do carro, o que, que você vai fazer? Você vai puxar um fio grosso direto da bateria do seu carro, tá? Lá do positivo, vai chegar até aqui, ligar no mais, talvez você vai colocar ela lá no porta-mala, e o menos, você não precisa de puxar outro fio da bateria, o menos você pode ligar aqui e ligar na carcaça do seu carro, tá bom? Porque a carcaça é negativa, então dá na mesma. Aí tem várias opções. Se você for usar essa fontezinha só para uma caixa residencial e não vai para bateria auxiliar, aí você pode ligar tudo que é positivo aqui do rádio, do módulo aqui, e tudo que é negativo aí também, entendeu? Aí, pessoal, vocês tendo feito as instalações aqui corretas, tem a tomada aqui, né? Três pinos, não corta o terceiro, muita gente corta aí, eu vejo. Você vai pegar uma extensão aí, um fio de energia e vai conectar. Ela já vai ligar automático, tá vendo? Ela não tem nenhuma chave pra gente ligar e desligar, não. Disjuntor, não. Aí, se você puder, o positivo que vai pra outras baterias e tudo, você coloca um disjuntor, porque caso você quiser cortar energia e tudo mais, tá? Tá vendo? 14.4. Aqui na lateral, a gente tem um fusível de proteção, caso dê algum curto. A gente tem desse lado de cá uma ventoinha, um cooler, né? Eu só não gostei, pessoal, porque esse barulho dele é bem alto, tá? Isso é um defeito que eu não gostei. Posso falar porque eu não sou patrocinado por ninguém, então tá aí. Mas, fora isso, é uma fontezinha Slim automotiva aí muito boa. Carrega a bateria muito rápido, tá bom, pessoal? E é isso. Deixa pra mim nos comentários aí se você tem uma dessa, já teve. Eu tenho no canal aí vários vídeos de fonte. Tanto usina, quanto JFA, quanto tarampos. Confere lá, caso você também tenha uma diferença, uma diferente. E quer saber aqui. E aqui a gente tem uns botões que a gente muda a tensão e a corrente também, caso você queira fuçar. E é isso, pessoal. Bem bacaninha, né? Curti ela bastante. Achei ela bem interessante. O pessoal tem usado muito aí essas fontezinhas da JFA com o modelo SCI, que é o sistema de carga inteligente, porque ela é bem moderna, né? Então ajuda bastante. Na hora que você desligar ela, você só
tira a tomada que ela já desliga, né? Automático. Tá vendo? Deixa nos comentários pra mim se você tem uma dessa, já teve, gostou. E observação, ela mantém até 1800 RMS de som, tá? Então não abusa dela pra não tá forçando e não tá queimando. Fechou, pessoal? Então, galerinha, chegamos ao final desse vídeo, né? Viu aí como é que essa fonte é muito top? Eu curto ela demais. Deixa nos comentários sua opinião pra mim, pra gente estar interagindo mais, tá? E é isso aí. Obrigadão por você que ficou até o final. Até a próxima. Fica com Deus.